Get ready for the next battle. 10 seconds. For the next battle. What the hell? Homer? Quer jogar? Tinha um jogo que jogava antigamente chamado Renegade Paintball. Não era boa em raça. E aí? Chegou, não era boa em raça. Não era boa, porque era boa. Saco, né? Bora lá jogar então?